Vamos falar de um assunto que tira o sono, que tira, acaba com a paciência de qualquer morador de Maringá. O preço do combustível. Parece que o combustível aqui tem gotículas de ouro, né? Aqui o combustível é mais caro porque o povo é rico. Aqui é mais caro porque o padrão de vida do maringaense é maior que o do resto do Paraná. E na sexta-feira, a Petrobras anunciou a diminuição de 3% no valor da gasolina e do diesel lá nas refinarias. Mas será que essa redução chega até as bombas? Você que abasteceu o final de semana, abasteceu hoje, segunda-feira, notou a redução? Estava diferente o preço ou não? Quando é para aumentar, ele sobe um dia antes. Quando é para diminuir, nem um mês depois. Só que essa redução, segundo informações, deve demorar para chegar nas bombas, porque tem que acabar o estoque que já tem. Quando eles forem comprar de novo na refinaria, é que eles baixam o preço. Será? Será, Isabelle Salerno? Dá para acreditar? À medida em que os números sobem na bomba, o Walter vê o lucro diminuir. Ele é motorista de aplicativo. Estou há pouco tempo, mas já dá para ver que assim não, acho que o lucro não vale a pena. É de desanimar mesmo. Consumidor paga a contragosto. A gente precisa do carro, não tem outra forma de locomoção e aí pesa no orçamento, sim. Dados da Agência Nacional do Petróleo comprovam que Maringá tem a gasolina mais cara do estado. O preço médio é de R$ 4,65. O pior é que não adianta nem procurar. A variação de valores é de apenas 9 centavos. Correr para o etanol também não é uma opção. O litro custa em média R$ 3,36 e, como rende menos, seria desvantagem. Na capital, o litro da gasolina sai em torno de R$ 4,20. Cidades como Campo Mourão e Apucarana também têm combustíveis mais baratos. Em Londrina, o preço médio é de R$ 4,44. Mas se o consumidor procurar, pode achar valores bem melhores. A variação de preços chama a atenção dos telespectadores. O Marcelo nos mandou esse registro. Ele é de Maringá, mas passou por Aricanduva, distrito de Arapongas, e resolveu aproveitar para abastecer. Na última sexta-feira, a Petrobras anunciou a terceira redução da gasolina e do diesel nas refinarias. A queda, dessa vez, foi de 3% e é motivada pelos valores do barril do petróleo no mercado internacional, preocupado com a ameaça do coronavírus. No entanto, nas bombas, nada de preços mais baixos. O sindicato do setor na região explica que os postos compram combustível não nas refinarias, e sim nas distribuidoras. E elas, muitas vezes, demoram para repassar as reduções. Nenhuma novidade para o consumidor. Toda vez que a Petrobras anunciou a redução, eu nunca vi na prática isso não funcionou. Essa diferenciação, nós observamos que ela não chega até o consumidor. Por quê? Porque ela fica nas distribuidoras. Hoje o Brasil possui as três maiores distribuidoras, são a Petrobras, a Raizen e a Ipiranga. No último ano, a Raizen e a Ipiranga foram as empresas que mais ganharam dinheiro dentro do Brasil. Acredito eu que até haveria alguma forma de você monitorar isso ou penalizar isso, mas seria através da agência reguladora, a Agência Nacional do Petróleo, que é a ANP, que faz essa regulagem do petróleo. Enquanto isso, o consumidor tenta arrumar formas de gastar menos. Corta as viagens, as despesas, né? Você tem que sempre cortar. Você acha que está ruim? Nada tão ruim que não possa piorar. Agora com o coronavírus, dólar subiu, elevou o preço do barril de petróleo na Bolsa de Valores em Nova York. Isso vai acabar sobrando para nós aqui. Redução de 3%, que não chegou na bomba, e já vem um novo reajuste por aí ainda essa semana. O diretor do Procon ainda nos explicou um dos motivos, né, pelos quais o Brasil ainda é o mais caro em comparação aí com os países vizinhos. Vamos ver. O Brasil, ele produz um determinado tipo de petróleo, e a refinaria que tem instalada no Brasil é um outro tipo de refino que não refina esse petróleo. Então a Petrobras tem que vender o petróleo dela para fora e tem que comprar o petróleo de fora para poder refinar aqui dentro. Toda essa regulagem de mercado é feita através de dólar, entendeu? E como nós podemos observar nos últimos tempos, ao contrário do que do oposto ao do que ela vem anunciando, a queda do valor da gasolina, o dólar está subindo. Olha que interessante a explicação do chefe do Procon. A nossa Petrobras não refina o nosso petróleo. Nós refinamos petróleo que vem de fora, que tem uma outra qualidade.
E o nosso petróleo aqui é mandado para fora para ser refinado lá. Olha que disparate, que absurdo. Quando vai ter um governo com peito, com culhão para acabar com esse monopólio e abrir para refinarias de fora se instalarem aqui no Brasil para beneficiar o nosso petróleo, para produzir a nossa gasolina, para que deixamos de ser reféns do mercado externo? Quando que isso vai acontecer, meu Deus? Quando que isso vai acontecer? Manda mensagem para cá, tá indignado, tá revoltado. Encontrou combustível mais barato, é uma Cia 4,19, aí na região de Ponta Grossa, para 4,67, é uma diferença monstruosa.